Beleza. Peguei. Grandão, betelo, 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 betelão, velho. Betelo, betelo. Bocona grande, velho. Bocona grande. Betelo. O negai, o negai. O negai. O negai. Nossa, velho. Nossa, velho. O coração tá a mil. Tá indo pra baixo, tá indo pra baixo, tá indo pra baixo do barco. Tá indo pra baixo, tá. Passa, William, senão vai. Nossa, velho! Ah, oh! Esse cabeçudo, hein? Boleu aí. Ah! Saiu! Estão filmando, hein, velho? Parabéns. Esse é cabeçudo, hein, velho? Nós, caralho. Essa, velho! Tinha que sair, velho! O que seria mais da hora? Yosha! Kotoshi de ta! Valeu, Will! Vai lá, Fábio! Cavalo, hein? Nossa, velho! Engoliu a isca, velho! Nossa! Aí, galera! Valeu hoje aí, ó! Pitelão roubá-lo! Porto de Nagoya aí, ó! Depois nós vamos medir ele ali, beleza? Aí, ó! Ó, peguei, peguei! Pitelo, hein? Valeu, William! Vai com. Vai com. Pitelo! Você viu só? Não, nem. Só amanhã, tô tremendo aqui, pessoal. Olha lá onde tá. Olha que eu vi a cabeçona dele. Eita porra, essa cabeçona. Olha, tá, olha onde foi parar isso aí, galera. Ó. Tira pela guela, velho. Consegue? Pela guela? Por baixo. Aqui, ó. Isso, ele vai abrir aí. Tem que conseguir, né? Se não. Acho que dá jogo aqui. Aê! Bifreeze aí, gente, ó. Branca, barriga rosa. A branca da barriga rosa? É. É que eu vou recolher isso, não, velho. Tá? Vai não, vamos colocar ele aí, né? Tá. Depois tira. Só tira uma foto aí pra mim, Will. Sempre quis tirar uma foto desse jeito aqui, galera. Aqui, ó. Dobra a boca dele. Pega ele de baixo. Aí você dobra a boca dele, acabou com o pé. Aí você pega. Aí ele abre aqui, ó, fica mais bonito. Não é, né? Até eu quero bater uma foto desse peixe depois. Valeu, Will. Tá na alicate aí? Hã? Deixa eu bater uma foto com ele. Só oxigênio, né? Ele não... É, então. Depois bate lá, depois. Nossa, tremendo, velho. Valeu, galera. Valeu o dia hoje aí. Saiu 65, mais ou menos. 60. 68. Ai. Hã? Nossa, a hora que eu vi ele abrindo o bocão ali. Oi. Valeu, Fábio. Bifreeze. Carretilha da Shimano SLX. Varinha da X-Pride aí, ó. 166 ml.
garateia trocada, né, pra aguentar tranco. Vamos aí, tem tempo ainda. Perto do pilar. Ó, ali ó, tem ali ó. Aquele ali é roubá-lo. Porque não saiu correndo. Só que não é grande não. Joga aqui no meio desses dois ali ó. Passou pra lá ó. Passa aí. Isso. Tenta jogar o mais perto possível dos pilastros. Tem que tirar um aí, hein? Quase desistindo dos buracos aí, saiu, ó. Aquele paredão aqui, ó. Vai lá, Fábio.